Aprovado. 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 Diógenes, Rafael Oliveira, Felipe Laça, Guilherme Lemes, Jefferson da Silva, Hugo Ribeiro, Renan Caíque, Nanda Gomes, aluno Realiza, aprovado, PMGO, aprovado em dois concursos, PM Goiás, PM Goiás, Polícia Militar do Estado de Goiás, PM Goiás, também Bombeiro Militar 2017, aprovado no concurso da PM de Goiás, o segundo colocado no concurso PMGO 2017, concurso PMGO e PCGO, quem sonha, realiza, quem sonha, realiza, quem sonha, realiza, quem sonha, realiza, quem sonha, realiza. Quem sonha, realiza. Quem sonha, realiza. Quem sonha, realiza. Quem sonha, realiza.